tu ancla. Abre-te cá. Hã? High definition. Gay. Fucking shit. Good evening, I'm Van Chu. You may have seen our newest AJ on the North Dakota News, and he'll be joining the weekend news team as my co-anchor. Tell us a little bit about yourself, AJ. Thanks, Van. I'm very excited. I graduated from West Virginia University, and I'm used to, from being from the East Coast. O pé da vida, we are the wilderness paradas. Desde o início eu ficava meio inquieto assim, porque a gente recebia umas fitas cassetes com as músicas que a gente ia gravar, todas em inglês. Você imagina você ficar 2, 3 meses ouvindo uma música em inglês, só na hora de gravar, as pessoas apresentam uma letra em português.